Isso. Alessandra Paz. O Ryder já mostrou que a Alessandra contra a LeBlanc ainda tem esse espaço. Ainda poderia ficar esse Nautilus no meio. Sim. Mas aí eles escolhem e jogam lá pra rota inferior. Gosto, eu gosto bastante, meu. Eu acho que o 2x2 do Nautilus com o Lucian vai ser bem forte. Eles podem focar até o Rakan, eles não precisam desesperar pra focar a Zaya, né? Quando o Rakan entrar, vai ter âncora, vai ter ataque básico pra travar a âncora e tentar ganhar um tempo nisso. Acho uma escolha interessante. É execução, é mecânica aí do Pallet e do Bicoro. E o Bicoro tá no campeão que ele mais usou no ano, então tá num campeão muito confortável. Meliodas, vantagem de tempo que pode ter o Naul aí na rota. Meliodas. Já? Já? Nível 3, eles vêm pro dive, ataque do dragão e tá lá! First Blood Meliodas deles! É o Dechai tá sem flash. Fez a entrada, Meliodas mais uma vez, ataque do dragão interceptado pelo Ning, ficou pra trás, agora pode virar a equipe da NG. Vem buscando contra-ataque, muito dano pra cima do Zeros e dá certo! Abate confirmado e vai ser um double no Meliodas, na verdade, abate pra cada um! Um pro Ning e um pro Dechai, a resposta chega a galope! É, literalmente, chefe, boa jogada do Ning, reconheceu muito bem, veio, cancelou o Meliodas no meio do combo, travou, não deixou ele chegar, opa, o replay, flash agressivo resposta do Bicoro. Resposta na rota inferior agora, todo mundo buscando, Jack Love, pressão pra cima dele, agora devolução pra cima do Pallet, mas saiu bem a Zaya, Jack Love usou o purificar na hora, teve o curar também do seu companheiro, enquanto que do outro lado, também a cura e incendiar foram gastos. É, e o Big Counter Pick dos chatos, e só sobre esse replay, a gente vê como a equipe da FungoFu não espera os Minions empurrarem no primeiro gank. E aí o Meliodas chega, na verdade o Ning chega, com o Conquistador estacado, meu amigo. É muito dano desse Recarim. Desistiu o Meliodas? Não. Tá não. Fazendo um bônus. Demorou, mas... Ele tirou do covil, né, o máximo possível, e aí voltou com o ataque do dragão. Tá ali fazendo, porém o Ning desceu já, hein. O Ning tá bem próximo dali. Ele pode tentar fazer uma volta com a cavalgada e chegar pra cima do Meliodas. Mas por enquanto ele permanece ainda dentro da sua selva. E não vai causar muito problema ali pro caçador da equipe da FungoFu, que garante o primeiro dragão do jogo do oceano. É, o Meliodas caiu, vai ter que dar mais um recal já já pra fechar o seu item. E engage. Tentativa de entrada de novo do balão, é sempre ele. Iniciação conjunta, olha o Ning! Vai na backline de maneira fantástica. Agora também uma belíssima âncora pra tentar o abate. É confirmado! O Pallet faz um trabalho de re-engage brutal em cima do Ning. É, mas primeiro mora muito a pegar, aí ele é puxado e eliminado. Opa! E olha o top! Voltamos pro ao vivo com o Dechai indo pra cima dos Zeros, que não gastou o flash, inclusive, e no 1x1 perdeu a batalha. E aí, esse indicativo, quando você começa a perder solo nas rotas, é que desandou. É, sobre o lance da rota inferior... Vamos ver agora. Ah, ele tá com pouca vida e tentou roubar o ultimate, mas com a prisão rúnica não deu certo. Sobre o lance do bot, eu já falo que tá tendo briga. Pressão no meio, pressão na selva também, Meliodas pra tentar garantir aquele abaixo com o Cataclismo, acaba não conseguindo. Tentativa do avanço, cancelou pra longe, eliminação de pra cima no Rook, dá certo na equipe da PVB. Veio lá da bot lane, o Big Coro pra garantir essa eliminação. Enquanto isso, Zeros pra cima do Baulan, pra garantir mais um abate, falta só mais um hit, mas ele consegue o avanço, entrada triunfante. Faz mais uma proteção com o escudo e o Zeros não consegue o abate. Como é difícil pegar o Rakan, ainda mais o Rakan do Baulan com a sua skin, saiu bem. Porém, ganha e tem a vantagem a PVB para fazer esse arauto depois da luta. Mas uma ótima rotação do Big Core e do Pallet. Apareceram cedo aqui na rota do meio para punir, já que não tá tão fácil a rota inferior pro Big Core. Terrível. É, ele começou a rotacionar, fez a inversão, vai pegar o bônus e vai ficar na rota superior agora. Essa torre, até porque voltou para a base o Meliodas e tá aí todo o lance da rota do meio. Aí o Naul chega, né, com o teleporte, dá um ultimate, trava o Rook. O Rook não usa o purificar porque ele viu que não tinha muito perigo ali. Aí o Big Core dá o combo, muito bem utilizado. Elimina o LeBlanc e aí o Baulan vai ser fechado. Porém, falta um pouquinho de dano pro Zeros e outra. De novo, o Baulan deu um sidestep pra desviar desse atordoar. Muito bonito. E depois suas habilidades, proteger, cura. Saiu vivo. E o Dechai ajudou também no finalzinho, ajudou, né? No Chase no Baulan, mas conseguem um arauto. Agora é como vão utilizar esse arauto. E de novo vai ter briga. Olha os Zeros. Esperando a passagem do Rook e do Dechai. Vai dar de cara os dois por ali, bando de vilão de iniciação pra cima do Dechai tentando a eliminação, porém ninguém cai. Ninguém cai, aí não adianta, agora sim! O Rook acaba sendo eliminado a favor do Big Coro. A pressão ainda continua e Meliodas vai invocando o Arauto pela rota do meio. Tem uma onda de minions chegando, mas
bem perigoso isso. Opa, ultimate do Pallet tá atacando a torre. Pallet, tá indo agora pra cima deles, acaba recebendo bastante dano. Vem aí a cabeçada do Arauto, tem pressão de devolução da equipe da IG, melhores pelo lateral. Cataclisma na jogada, o Nin consegue escapar, garante a pressão de mapa, mas ninguém eliminado da equipe da IG, tem quase devolução do Meliodas. Enquanto isso, tem pressão do Jack Love lá em cima, a equipe da PVV tá tentando a todo custo levar uma torre, porque ele sabe que o topo também deve cair. A pressão continua, eliminação para cima do Deixar, que se estendeu até demais. É, e um vacilo aqui no meio do Deixar, pequenos vacilos da Invictus Game ficando onde não deveriam, a PVB se recuperando um pouco no ouro total, alguns abates importantes na mão do... Na frente ali a equipe da IG, então é um jogo ainda bastante aberto, tá sendo visto. Tá sendo visto, e aí, Zé? Não vai voltar pra base, não. Tem pressão do Rook, pressão do Ning, eliminação que vem chegando, com quem fica com ele. Vai ter aproximação, e é o Ning que fica com a bate no final das contas. Aí. Mas não quer parar de jogar, não. Não larga o osso. É. Tá ali o tempo inteiro buscando qualquer tipo de vantagem que seja. Conquista mais um dragão, dessa vez um dragão das nuvens. A IG mesmo assim sabe do seu controle, sabe da sua força. Jack Love vai até um pouquinho pra frente demais, mas olha, achei que o Pallet ia virar pra cima dele, era um 2 contra 1 com o Ning. Tem briga, ninguém vai espalhando, só foi roubar o bônus azul Meliodas e também da cobertura, porque o Zeros quer levar essa torre e agora tem 4 jogadores da Fungu. Rook, pressão total pra cima dele, vem saindo, dá um baile em movimentação por enquanto, acaba não sendo eliminado, ele consegue muito tempo, mas acaba caindo no final das contas, mal ainda, mas a gente tá sendo eliminado também, pressão dupla pra equipe da PVB. Linda jogada da Fungu. O Buffalo, agora o Pallet vai ficar pra pagar a conta. Vai ficando pra trás, acaba sendo eliminado, fica um 2 contra 1. Ultimate do Ning, mais um belo avanço do outro lado, com flash do Big Coro e do Pallet também, que já tinha sido eliminado antes. Rápido, a LeBlanc. E agora dragão iniciado, dragão infernal, mais um importante pra PVB. Deixar eu utilizo o Portal dos Reinos, mas não vai ninguém, foi só um bait. Deixa eu entrar agora do Rook pelo lateral, dragão já executado pelo Meliodas. Pressão em cima do Nauka, acabou não sendo eliminado. O caminho glacial pra longe, a luta vai continuando. Porém, tem um a menos agora, a equipe da PVB. Ultimate no Ning já estoura, tem eliminação. Mais uma sequência, double kill garantido. O Zeros vai sendo perseguido. Enquanto isso, o Meliodas vai tentar escapar, mas não é pressão garantida pra cima dele. Utiliza o pinstolo, já são 3 abates, só adivinha o quarto. O Nau já conseguiu se salvar, mas é praticamente impossível sair daí o Meliodas. Ele caça o flash de ataque do dragão e vai pra segurança. É, eliminar alguém rápido e cai a tier 2 a favor da IG. Além desse excelente trabalho do Rook que você comentou, Tichinha, de não deixar o Nau fazer nada, que é uma grande ferramenta da equipe da Fungo Buffalo. A gente tem que reparar também. Ai, ai, entrada no Nau! Ficou vivo pra isso, amigo? Fez check, né? Ele tinha a última, não deu tempo. Tomou controle de grupo. Mas faz a limpa junto com o Rook. Todo mundo com a sua função muito bem executada no jogo. O Pallet agora sendo perseguido pelo Ning, é um Ekari, chegada do Zeros, vai tentar esse 2 contra 1. Praticamente impossível conseguir sair vivo dali o Pallet, que já consegue a primeira eliminação justamente em cima dele. Ning sendo pressionado, o Cataclisma garantindo essa eliminação. Não! Ele sai vivo no fim das contas e quem paga é o Zeros! Cura no Conquistador, sobra a cura do W. Do Recarim, falta alguma coisa pra cortar essa cura toda. Big Cor vai poder ser aprisionado por ali, tem a pressão total pra cima dele, entrada triunfante, eliminação triunfante também. A IG vem pro seu 13º abate, libera... Vai mostrando toda a sua superioridade, ultimate do eles Rise não foram agora. Pro Barão porque eles foram pro Portal dos Reinos pra pegar mais um jogador e aí sim iniciar. Ele... Pra fazer 3 jogadores da PVB lá embaixo e o jogo mais do que encaminhado, mesmo com esses dragões na mão da Fungo Buffalo, isso não significa absolutamente nada. A Invictus Game tá pronto. E também, ele pelo... Pera aí que o Rook vai matar mais um. Vai tomar um Big Coro agora. Pois é, o Big Coro está recebendo um coro incessante na partida. Vamos ver se ele vai conseguir contra o Rook. Consegue muito dano, mas é aquilo, né? É um assassino. Absurdo, só distorção. E outro cura do Conquistador, meus amigos. É complicado. O jogo pode acabar. Pressão na base da equipe da PVB. A IG vem implacável pra dentro desse inibidor agora, colocando Super Minions em jogo. Eles ainda têm pressão pela rota inferior e pela rota do topo. Tudo acontecendo ao mesmo tempo. Pressão pra não deixar. São 3 pra cima dele. Como ele vai ganhando tempo. Olha como ele consegue segurar o Portal dos Reinos. Ele vai pra longe. Isso é impossível. Agora sim. Acaba sendo eliminado. Mas ainda assim a pressão da IG continua. São mais torres caindo. O Ning vem pra pressão do ultimate pra tentar eliminar os Zeros. Acabaram conseguindo. Tem eliminação em cima do Big Coro. A IG vem pra aniquilar aos poucos a Fungvu, mas também perde alguns jogadores, vai tentando finalizar o jogo, se distribui pelo mapa, já foi embora agora o Pallet, entrada do Meliodas e também do Daung, ganhando um pouco mais de tempo, tem double kill na jogada e agora sim! Ace G que vem para a vitória!
continuar invicta no MSI. Não tem Minions, agora sim eles ficam revezando o agro aí pra essa torre cair. E agora sim os Minions estão chegando, Big Coro vai nascer em 8. Será que dá tempo, chefe? Tá. Será que dá tempo? Agora sim, os meninos chegaram na torre e a Zaya vai finalizar essa partida. Big Coro vivo, teleporte Deixai e o jogo vai acabar. Tá aí então, tem Big Coro utilizando o ultimate pra segundo Jack Love, mas chega o Deixai, tem o Rookie pro Zoning. E tá aí então, Nexus exposto e a IG vem pro seu 6-0 pra finalizar com estilo. Mais um belo jogo, primeiro eles querem rebate, eles querem mais um Ace. Nem precisa, é vitória da IG.